senhor de bastante idade chegou a um consultório médico para fazer um curativo em sua mão, na qual havia um profundo corte. E muito apressado, logo pediu urgência no atendimento, pois ele tinha um compromisso naquele dia. O médico que o atendia, muito curioso, perguntou o que é que ele tinha de tão urgente para fazer. O simpático velhinho lhe disse que todas as manhãs ia visitar sua esposa, que estava em tratamento numa clínica, com mal de Alzheimer e em fase já muito avançada. O médico, preocupado com o atraso do atendimento, disse: "Então, hoje ela ficará muito preocupada com a sua demora?" O velhinho respondeu: "Não. Infelizmente, doutor, ela já não sabe quem eu sou. Há quase 5 anos que ela não me reconhece mais." O médico então lhe questionou: "Mas então, para que tanta pressa em vê-la todas as manhãs, se ela já não o reconhece mais?" O velhinho deu um sorriso e, batendo de leve no ombro do médico, respondeu: "Doutor, realmente, ela não sabe quem eu sou, mas eu sei muito bem quem ela é." O médico teve que segurar suas lágrimas enquanto pensava. O verdadeiro amor não se resume ao físico, nem ao romântico. O verdadeiro amor é a aceitação de tudo aquilo que o outro é, de tudo aquilo que foi um dia, do que será amanhã e também de tudo o que já não é mais.